Então tá bom, né, galera? Bom dia, boa tarde, boa noite. Transile ficando pra trás. Araras foi o palco do descarrego, né? A trombadinha cochilou a manhã toda. O William tava me esperando aqui. Na sequência, a gente já vai fazer a troca dos conjuntos, né? Já vamos acertar nossas jamantas aí, porque eu quero a minha pink e ele quer a preta dele. E aí, faz o quê, filhote? Faz o quê, mano? Olha lá ele, tava me esperando aqui. Será que tava com saudade de mim? Que ele tava me esperando aqui. Ai, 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 Will. Aí vamos esperar o carrego aí. Provavelmente a gente vai carregar no mesmo lugar. E vamos descer junto, né? Fim de semana. Nossa, gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Pense num lugar tranquilo que um dia vocês possam vir descarregar. Ai, meu Deus, fiquei no meio agora aqui. É esse Arara em São Paulo aqui. É um lugar muito, muito tranquilo, galera. Muito tranquilo mesmo aí. Vai, amor, eu fiquei no meio. Fiquei com a traseira na meia da rua aqui. Olha nós aí, olha nós aqui, olha nós. Você tá doido, moço? Tombou um caminhão ali, ó, cimento, virou ali, ó, virou nas rotatórias. Ai, Deus, rapiazada aí, tem que se cuidar, meu. Devagar, gurizada, devagar. Caminhão, é avião, filho, até avião cai, tá? Ultimamente, até avião tá caindo, né? Não, mas pá. Duvidar de mais nada, né? Olha lá, virou boa noite, ó. A roda já tá soltinha. Vou fazer a troca dos. Puxa! Devagarzinho, ó.
Não baixa mais? Vai. Vai. Preocupação da gente é sempre baixar bem aqui. Por causa dos paralamas, né, pessoal? Mesmo assim, os meus, ó. Pega andando, ó. Ali, mano. Vou lá fazer o meu. Olha o ar-condicionado, ó. Tá louco. Engatadinho. Olha o Black ali, o Black lá no fundo pra poder engatar. O Willy esquematizando ali. Aprendeu esses dias no toco, né, amor? Aprendi. Lá na Pif Paf, lá. Eu vi um vídeo do Mick lá, meu conhecido lá de Erechim. Nas carretas dele, eu vi o cara manobrando o ryline dele, uhum. Que não encostava. Sim. Aí eu pedi pra ele, ele falou, não, as borrachinhas e tal. Aí eu tava parado lá na Pif Paf, veio um senhor lá. E eu lá olhando, ele falou, tu quer ajeitar as mangueiras? Eu disse, quero. Ele falou, ó, vem cá, ele me mostrou no caminhão dele. Só no teu tu não fez, né? Boneco. Fazer. Mas não hoje, amor. Não, hoje não. Não tem mais fita. Vem ficar comigo. Não, eu tô... Ai, caralho! Que? Queimei minha perna. No quê? No cano? Sério? Ah, não foi tanto, mas doeu. Ai, rapou a canelinha dele. Eu falei pro senhor ali, pediu, você tá precisando de alguma coisa? Eu falei, tá precisando de uma coca gelada. Ele foi lá buscar. Descaradamente. Pediu pro tio da laranja aqui, nosso seguidor, ó. Aqui do lado, ó, azulzinho, ó, gente, ó. Aqui com nós. Foi lá buscar a coca pro Willy lá, ó. Ó, ano 68. Tava contando pra ele que eu criei os gêmeos. Meu ex-marido tinha um desse aqui, ó. Exatamente azul. Ano 69, ó. Até a carroceria era preta. Nossa, quando eu vi a carroceria preta agora, cheguei a me arrepiar. Será que é o mesmo? Tá rodando por aí. Mas não é, né? Mas não é. Aquele nosso era 69. Olha onde que a gente... Levava as três crianças pequenas a viajar, que loucura, né, gente? Tá louco.